Saudações aeronáuticas, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do canal Moz Aviation. Eu chamo-me Edson Vilanculos e hoje trago aqui para vocês este formato diferente, um podcast com uma convidada muito especial. Para vocês que não sabem, ela é a primeira comandante aqui em Moçambique. É uma pessoa muito especial e agradeço a ela muito por ter. Uh, aceitado o nosso convite aqui do canal Moza uh, mas antes de vos dizer quem é que está aqui comigo, eu gostaria que todos vocês que não são inscritos, que se inscrevessem aqui no canal, não esqueça de ativar o sino de notificações, deixar o like e também nos comentários o que, é que achou deste episódio e não esqueça de nos seguir nas nossas redes sociais Facebook e Instagram. Bom, convosco hoje eu trago aqui a nossa querida comandante Admira Antonio. Comandante, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Aqui também está tudo bem, graças Vamos. a Deus. Uh, bom, antes de continuar a nossa entrevista, queria agradecer aos nossos parceiros aqui do canal MozAviation, queria agradecer a Popotio Flight Training. Popotio é uma empresa de consultoria aeronáutica, eles têm lá simuladores de voo e tem lá pilotos qualificados que estão preparados para ajudar-te na tua formação aeronáutica. E também queria agradecer à Travel Network, uma agência de viagens. Que, se quiser comprar bilhete para todo o mundo, neste momento estão em promoções voos para São Paulo, através da Via Luanda. Estão em promoção super barato. Também queria agradecer à Trendy Multiservice, eles fornecem vários produtos eletrónicos, desde telemóveis, laptops, entre outros, e são representantes de várias marcas, pode contactá-los pelo 825664468 e também agradecer à Luna Doces de Salgados por estar a nos providenciar aqui. Bons aperitivos! E quem quiser encomendar para o seu evento, casamento, festa, batizado, etc., é só contactá-los pelo 844190624. Repito: 844190624. Bom, uh, e quem quiser usar este, esta plataforma para publicitar a sua empresa, a sua marca. Pode contactar-nos contactar pelo e-mail, gmail.com ou 8449 Bom, vamos deixar de histórias. Vamos lá aqui é, conversar com a nossa estimada convidada, Comandante Admira. Contamos lá como é que. Como é que onde é que nasce a Comandante Admira? Bom, um, onde é que nasci na aviação? Não, onde é que nasceste de verdade? Ah, ok. <laughs> Eu nasci é, aqui em Maputo, é, no Hospital Central. Ah, não, que bom, que bom. E, uh, e, na, e cresceste aqui? A tua infância também foi aqui em Maputo? Uh, não, eu aos 5 anos a uh, minha família transfiro toda para a África do Sul. Ah, é Então, a partir dessa altura, até os meus 22 anos, estava na África do Sul. Eu estudei lá tudo, aviação, comecei lá também. Ah, ok. E uhum. qual foi a primeira vez em que tiveste contato, a primeira vez que voaste na vida? Uh, que, que, que eu voei Que entraste Como? num avião, que voaste? Uh, foi uh, em Lenséria, um aeroporto na África do Sul. Lencéria. Sim. Um, foi, no, foi em 2008. Ainda estava na escola, okay. então fui só para um voo de introdução. Estava lá um instrutor da escola e yeah, levou-me para o céu e foi o, um dos melhores dias da minha vida. Ainda lembras que, que aeronave é que voaste naquela altura? A primeira, a primeira aeronave? Sim, sim, foi o Cessna 172. Nice. Sim, e era, uh, registration era Papa Zulutango, lembro, que am, <laughs> amava aquela avião. <laughs> Zulu, C era Papa Zulu Tango. Exatamente. Ah, perfeito, perfeito. Ah, ok, agora quando é que decidiste assim abraçar tipo ser piloto mesmo de verdade ou entrar na aviação? Foi influência de alguém? Como é que é? Ah, na verdade, é, sempre desde criança sonhei em ser. Mas ah, a partir deste dia que, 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 que acabo de te perguntar, decidi mesmo que a aviação é o que eu quero fazer na minha vida. Nessa altura, eras... Estavas na na porque okay, na escola secundária, digamos. Exatamente. Ah, Ainda okay. estava na escola. Tinha a ah, mais já estava a terminar, estava mesmo no fim. Uh, com os meus 18 anos. Então, é. Yeah. Então, era aquele momento em que tinhas que decidir se ias fazer algum outro curso ou ias tornar piloto. Exatamente. Porque tinha a pressão dos pais lá, que depois da escola tinha que fazer alguma coisa uhum. Não podia ficar, porque eles já sabiam que eu queria ser piloto, mas já tinham visto os custos e que não não estavam em condições. Então, yeah. eu fui e o, o voar, naquele momento, foi a motivação. Eu disse que eu farei tudo, por tudo, para conseguir. É, que, bom, que bom, que bom. E como é que foi, tipo... A Começaste a formação lá na África do Sul? Exato. Como é que foi a formação? Uma vez que voaste lá e também fizeste uma parte de formação cá em Moçambique. Exato. Como é que são as estruturas sul-africanas? Como é que foi a tua formação lá? <laughs> Bom, na África do Sul é regime inglês, né? É, é muito é um pouco mais militarizado, pelo menos naquele tempo. Agora não sei como é que estão as coisas. Uh, eu lembro-me uma vez que fui para uma aula atrasei-me cinco minutos e o, o instrutor pôs-me em terra Ixi. disse que uh, se estou atrasado cinco minutos uh, no, a nossa aula já fica comprometida. Eu fico em stress depois do avião tem outros alunos que ainda vão usar durante o dia. Então ele deu um sermão que nunca mais atrasei. Isso trouxe uma disciplina na aviação para mim. Okay. E eu percebi entendi que, yeah, tem que. horário é tudo. Então, sempre preferia chegar uma hora antes, 30 minutos antes, do que atrasar sequer um minuto. Yeah. Estou a, ver, yeah. estou a ver que a aviação não se brinca, não, não, não. não se pode atrasar de qualquer maneira. Não, não. <laughs> lá o regime era muito, muito forte. A Caio sabia que uh, o regime da aviação, no geral, é forte, mas lá é senti mais. Como se, como se estivesse num, num campo militar mesmo. Exatamente. Né? Ah, okay. ah, não é isso, não é isso. Agora, quando começaste a voar e tal... De certeza, apareceu um familiar a dizer que isto é perigoso, alguma coisa assim. <laughs> Olha, isso até começou antes. Antes? De sequer. E durante também. Durante. Uh, lembro o primeiro voo que. voei sem instrutor, o voo a solo. Voo a solo, sim. Um, estava lá, estava lá alguns familiares, primos, minha tia, e. E eu, bom, descolei e fui. Estava aqui, por acaso foi aqui em Maputo. Ah, é? Sim, sim. Vim aqui, uh, fiz e fui para Costa do Sol. A instrução era para fazer um circuito só, okay. o instrutor. Mas não foi possível. Havia um, um avião comercial, o South African, que ia aterrar. Okay. Então eu tive que ir à praia, não sei o quê. Então todo mundo lá no chão ficou preocupado, não <laughs> sei o quê. Foi o alarido. Então, a minha tia, quando a terei, disse: Ih, tens a certeza. Então, eu tive que explicar o que aconteceu. <laughs> Mas já, mesmo antes de começar, quando eu era criança, ah, não, filha. Ou a minha tia também que ah, não, filha, pensa, pensa talvez na contabilidade uma coisa <laughs> mais para meninas. Não. Yeah. Então, já. Yeah. Yeah, não é fácil. Não é. <laughs> não é, mas é Isso estava, estava em mim, está no meu sangue. Então ninguém me convencia. A yeah, aviação basta entrar mesmo é difícil de sair. Yeah, exatamente. Agora, como é que foi esse teu voo solo? Qual foi a sensação? Tipo, falar pela primeira vez, instrutor não está ali do lado, não tem aquele peso do um instrutor. Foi um dos melhores voos tinha muito espaço ali estávamos sempre apertados também <laughs> foi uma sensação de já yeah, cheguei no outro nível agora e depois daquela euforia né de uh -huh. yes chegou o momento de estou sozinha uh -huh. a responsabilidade se haver falha do motor se qualquer coisa acontecer se eu bater um pássaro uh -huh. eu Estou comigo, <laughs> então eu é que tenho que gerir. Então, yeah, foi, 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 bom, foi bom. Não é tipo, não há é instrutor ao lado para dizer, Yeah, you have control. Uh -huh. Exatamente. Nothing. It's all on you. <laughs> all on me. <laughs> oh my God. Agora, em algum momento, tipo, no primeiro voo ou neste voo solo, sentiste, já esquece de sentir medo de voar? Medo? Ih, não. Medo não. Eu lembro-me no primeiro voo, tive muita. Como é que se chama aquela aquilo, coisa, friozinho na barriga? Sim. sim, mas foi no primeiro voo de introdução. O, o instrutor me sacudiu. Fez umas fotos. <laughs> não me esqueço. Aquela força G, né? Aquela força G, eu senti muito. E, e eu ficava um pouco tensa, e ela dizia: relaxa, relaxa, tá tudo bem. Mas medo, não, nunca senti. Ah, que bom, que bom. Uhum. Não sei se é uma coisa dos, dos, dos instrutores fazerem isso na, na primeira hora de voo, também já fizeram comigo, <laughs> e foi um sul-africano também. Ah, sim. Assim, então ele subiu ali de 3 mil até 5 mil pés em menos uhum. de... De 15 segundos, então senti todo senti toda aquela força G. E quando chegamos lá, nos 5 mil, voltamos a descer. Então tu sais, começas a levitar ligeiramente. Ah, ah. Então foi foi uma nice. Foi exatamente assim. Quando fui habituando, yeah. já senti tipo a sensação, a boa sensação. Então, é yeah. Morning ah, yeah, nice, bons tempos. E aí? Muitos bons tempos. Não têm saudades de voar esses aviões pequenos? Ah, sinto. Por acaso, aquele dia que estávamos juntos. Sim. Depois de muito tempo. isso aquilo ali, matei saudades. Foi tão bom. Eu ali não queria sair mais do avião. Ter, é, é um outro visual, né? Porque é, a aviação comercial é muito... Muito tem muito, yeah, muito, tem muito... Grada, né? Exatamente, tem muito regrada, tem muitos procedimentos, muito mais foco. Não que a aviação de, ligeira não seja, yeah. mas yeah, tem, já tens passageiros, tens horários, tem muito mais coisas para cumprir e fazer. Quanto que numa avioneta aprecias é então, a paisagem, Estás já a controlar mas consegues sentir o voar. Tipo, é tipo um pássaro mesmo que está lá a enjoar, a ver uh, as coisas lá embaixo. Yeah. Já no comercial tens que estar nos instrumentos uh, a ver os parâmetros do motor, Exatamente. constantemente a monitorar. Não tens tempo para ver muito a paisagem. <laughs> yeah, é verdade. Eu lembro de um comandante que um comandante africano, ele disse, Edson aproveita. O Não. teu treinamento Aproveita esses aviões César na Piper Porque vai sentir Muita falta deles Lá à frente né? yeah. Então a diversão A verdadeira diversão Mesmo De voar É, uhum. é no início Lá frente É, é, é trabalho mesmo né É, é trabalho <laughs> <laughs> E muito é, é muito trabalho Mas é prazeroso yeah, É prazeroso Lem Lembrando desse dia Que estávamos juntos lá uh, Naquele evento No Aeroclube Sim Tu viste uh, Os parqueadistas de Assaltarem Sim <laughs> eu estava um, no avião sim. há um vídeo teu que, que circulou entre, <laughs> entre nós, nos, o, entre nós os, os, os pilotos, é um grupo de pilotos que a gente tem sim, sim. tu aguetares <laughs> aquilo foi pura adrenalina, não foi tipo vou gritar, aquilo só saiu é tipo uau <laughs> foi tão maravilhoso e a saltar é nice tu salta. Sim, eu salto, eu salto. E um dia. É um dia. <laughs> Mas já entenda com alguém. Sim, pode, podemos começar com tandem, yeah. depois fazer o curso, já, vais evoluindo. Vamos ver. É, vamos ver. <laughs> Agora como é que é a, a tua rotina quando quando vais voar? Como é, como é que tu preparas o, o teu dia? Ou como é que é o voo? Como é que é o início? Bom, depende da, da hora do voo. Se for, eu sempre certifico-me que descanso bem. Porque okay. um, quanto mais um, coisas básicas tiras do, do teu voar, mais consegues concentrar na hora de voar. Por exemplo, se descansaste bem, okay. se te alimentaste bem, se essa parte né corporal depois vem a parte de conhecimento se tu conheces bem os teus manuais okay. tens conhecimento do avião dos procedimentos isso aí tem que fazer parte do do da memória e yeah, do teu cérebro não é uma coisa que ainda tens que ir procurar aí o teu situational awareness é muito maior tu consegues ver se uma vírgula saiu do lugar. Exatamente. Sim, porque não estás aí a tentar lembrar ah, qual é a limitação do motor, ou oh, já sabes. Exatamente. E tens a certeza. Então, minha preparação antes de sair, como eu estava a dizer, descanso bem, certifico-me de estar em boa disposição e foco, e vejo a minha mala de voo, o que eu levo, tem tudo o que eu preciso praticidade não gostei... tem muita coisa e e ah, entro em modo piloto eu digo entro em modo piloto quando eu uso o meu fardamento já sou comandante admira Exato. antes só admira Só mira tô lá em casa né uh, mas já entro em modo já começo a pensar mesmo em casa já começo a imaginar o avião começo a imaginar o tempo uhum. uh, a gerência de tudo do avião do ambiente, de, da tripulação, etc. Então eu eu começo a voar antes sequer de chegar lá. Ah, perfeito. Também yeah. a responsabilidade que tens é é muito. Estás a voar uma aeronave de milhões de dólares, estás yeah. a transportar muitas vidas e tens uma eu tripulação também. inteira que és responsável. Né? Exatamente. E como é que é, qual é a rota que mais que mais gostas de voar e qual é o aeroporto também que mais gostas de, de aterrar? Bom, uh, eu gosto, gosto daqueles aeroportos que dão um pouco mais de trabalho, aqueles curtinhos, estás a ver em Kiliman Kiliman, Kiliman. Kiliman tem nevoeiro, aquilo às vezes o nevoeiro parece estar colado ao chão, <laughs> tu desces, desces, está tá lá o nevoeiro, não, não, <laughs> não consigo, vejo a não pista. Sim, é uma coisa incrível, mas dá um challenge. Tipo, yeah, eu tenho que saber uh, o, que, o que estou a fazer, eu tenho que saber os mínimos, tenho que saber o, a topografia, ah, okay. tenho que saber onde. Que, mm -hmm. Kiliman não tem montanhas, mas tenho que saber onde tem, tem por exemplo, o, uma torre de antena, Exato. obstáculos, qualquer coisa, porque. A minha concentração tem que ser maior. E ainda por cima, a pista é curta. Pois é. Sim. Então, eu quando vejo a pista, logo tenho que analisar se ainda dá para aterrar ou não. Ah, tudo bem. Tudo então, bem. Eu, eu gosto, porque quando eu domino essas pistas, Sim. as longas é uma canja. Ah, tudo bem, tudo bem. <laughs> yeah, já percebi teu ponto de vista. Yeah. Yeah. Aquele manto tem, tem 1.800 metros. Exatamente. Sim. Yeah. Enfim. É o um challenge. É challenge que gosta, né? <laughs> yeah, gosto, gosto. Então, o aeroporto que menos gostas. Não vou dizer que há nenhum que eu menos gosto. tudo é diferente. Para mim, tudo vai. E Nampula, como é que é? Eu, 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 na... Ah, não. <laughs> na altura, tinha muito. A maior parte dos, das remetidas que, que eu já tive enquanto comissário foi em Nampula. Sim, sim, sim. Como é que é agora em Nampula? Quando é agora? É também, Nampula, o que mais me le lembro-me de Nampula é muita chuva. E aquilo quando chove, Até parece estão a pôr baldes de água aí no no, no para-brisa, né? Uh, Nampula tem tem montanhas. Exato. A pista não é tão longa. E ainda é uma descida ou subida, seja onde estiveres, né? exatamente então quando a pista é do lado de onde da pista 05, que é a descida é complicado e talvez está a chover está molhada a pista quando yeah. está molhada a distância de paragem já é reduzida exatamente então é uma pista muito crítica porque além de além de ser uma área por causa das montanhas tem muitos como é que se diz updrafts. Então, a tendência de ter muitos aquelas nuvens cúmulos de Charlie sim, sim. Bravo é muito alta e cria muito mau tempo. Exato. E além de gerir mau tempo, a pista crítica tem montanhas também. Então, quando quando fazes, quando não consegues aterrar, tens que subir, tens que lembrar que tem montanhas nesta zona. Exato. Tem que voltar à esquerda. Tem muita coisa para lembrar e para pensar então é uma pista mesmo crítica e que tal o, o aeroporto de Pemba é, porque uma coisa que eu lembro do aeroporto de Pemba é quando faz a aproximação não a aproximação direta quando das a volta uhum. pela pela Bahia uhum. é, quando o avião faz os call né uhum. 500, então quando chega ali perto porque ele tem tem como se fosse uma tem um declive né exatamente Sim, então nos calouts das vezes que eu vou ali no, no cockpit, então eu ouço, de repente 500, 300, depois logo 100, tipo estamos ali perto mesmo. Uhum. Assim. Então as Exato. colas são diferentes porque o aeroporto está aqui, depois tem a terra aqui embaixo, tem essa pequena, esse pequeno uhum. declive. Não é complicado voar, voar em, em, em Pemba aterrar naquela pista. Ah, também tem seu challenge, mas yeah, é, é basicamente isso que estava a explicar, que é aquele declive. Naquela parte, naquele lado da pista. É a pista 17, se yeah, não me engano. É a pista 17, sim. Sim, então, e, e ali também tem, tem uma uh, torre ali, uma de antena. De antena, né? uma antena. Sim, assim. sim. Então, hum. yeah, tem que ter atenção a essas coisas. só, mas fora isso, né? Ah, é assim. <laughs> Agora, qual é o qual é o aeroporto que mais tiveste de meter uh, Tipo que tive mais situações. Não, que mais tiveste de fazer o go around, né? Tu faz que o é Que. Remeter, ah, okay. sim. Uh, go around. Klimane. Não pula. Já estou a imaginar porquê. Kiliane não uh, pula. Nice, nice. Agora, admira. Uh... Eu sei que as companhias aéreas não atrasam de propósito, né? Sim. sim mas, claro. Sim, <laughs> Perdemos quer... dinheiro. Sim, sim. O comandante fica chateado porque querer atrasar. Todo mundo quer chegar a tempo, né? Todo, Todo mundo, quer, mundo quer voltar para casa, fazer as suas coisas, etc. Exatamente. Olá, passageiros. Não, então, não é porque os pilotos atrasam de propósito. Eles não, não querem de atrasar de propósito. De jeito nenhum. Okay. Tá bem, mas por que, que existem atrasos? Epá, por vários motivos. É, do mesmo jeito que tu desces entras no teu carro e das tardes não, não pega ah, okay. é um problema técnico imprevisto nós também às vezes chegamos está tudo bem, esteve tudo bem até o momento mas chegamos lá, nós vimos levar um avião sem condições para o ar exatamente então a parte técnica é essencial e também há outros motivos, né Uh, que possam levar às vezes é, é, o, é a própria parte comercial passageiros uhum. agora uh, na, na, na nossa empresa não quer uh, falar carinho nenhum nome uhum. mas até aumentamos a hora de uh, começo de check-in porque uhum. antigamente os passageiros chegavam tarde uhum. sim e isso Uh, se 50% dos passageiros que vão estão atrasados, as de sair é um bocado complicado. Então, yeah, tem vários motivos, problemas técnicos, tem problema de tempo também. Sim. Se estamos aí para beira e tem novoeiro e não tem como entrar, porque antes de sairmos temos previsão do tempo, sim, sim. preferimos atrasar. atrasar um pouco. Sim, sim. Para uh, garantir que quando nós chegarmos já vimos de entrar. Porque alguns passageiros já passaram por isso, chegar lá, ter que não, não conseguir aterrar, ter que voltar ou ir para um outro aeroporto. É, um, é mais transtorno. Exatamente, transtorno. Então, transtorno para a empresa e também para, para os passageiros. Exatamente. Sim. Então, nós sempre analisamos antes de decidir que vamos esperar para sair. Mas é sempre uma boa razão. Não, com certeza, com certeza. Também o então, avião é uma máquina. Agora chegamos, o carro estava a funcionar. Podemos voltar a entrar. Dar start não vai não, Exatamente. Não pegar, acontece. Exatamente. Sim, acontece, Exatamente. não é porque vocês fazem de propósito. Claro que não. Okay, certo então, não. Estamos a perceber, né? ninguém faz de propósito, <laughs> nem o pessoal do aeroporto faz de propósito, nem, nem a companhia ninguém. aérea, nem os pilotos, todo mundo quer chegar a tempo. Exatamente. Eu acho que até ultimamente vem, vem melhorando né? a questão uh -huh. da, da pontualidade das muito. nossas companhias aéreas. Né? Muito, muito. Ok, agora uh, eu sei que para um piloto né, é necessário. Sempre ter o medical em dia, né? Uhum. Fazer aquela batalha de exames médicos. E uhum. para vocês, pilotos comerciais, é classe 1. Sim. Que são mais exames ainda, mais apertados. Como é que tu fazes para te manter sempre fitness e passar nos exames? Como é que é? Qual é o cuidado que tu tens com a tua saúde, alimentação? Sim, uh, bom, eu, graças a Deus, que já meu meu estilo de vida é de cuidar da minha saúde a partir da alimentação exercício físico não sou fitness de carregar muito ferros ainda não cheguei lá talvez um, um, dia, dia, um dia mas um dia. mas mas eu gosto de caminhar gosto gosto de manter eu acho uma coisa muito bonita quando tu tens domínio do teu corpo ah, perfeito. Sim, eu vejo, eu vejo aqueles atletas ali ou aqueles de, como é que se chama aqueles de gymnastics que andam a voar por aí, sim, andar a fazer aquelas dobram-se, sei lá. Então, CrossFit. Então, eu, eu eu gosto de ter um pouco disso. Não estou no nível deles, né, mas eu tenho um nível que eu que eu também gosto. Então eu, por exemplo, em casa eu gosto de, eu gosto muito de verduras. Eu não, não passo uma semana. Numa semana eu já como três, quatro vezes. Hum, nice, nice. Verdura. Sim, não, não é verdura com carne. Ou, às vezes tem um peixe ao lado, né? Uhum. Sim, para o esposo, sim, porque vá. Não podemos castigar todo <laughs> <laughs> mundo mas eu alimento-me mais de verdura, de fruta, eu tenho sempre consciência de uh, um, uma dieta equilibrada. Ah, que bom. Então é um, por isso quando chega junto à médica eu sou vou porque já estou bem. Ah, tudo bem. <laughs> yeah. Agora na, acredito na África do Sul isso é um pouco mais mais difícil, né? Uh, tentar te manter tipo sempre com, com verduras e tal lá na altura que eu estava a ver, lá era muito difícil de encontrar. Ah, sim, ah, mas, yeah, tem maneiras de encontrar, ah, okay. sim, tem pessoas que sempre levam uh, para lá. Então, é isso, agora digamos que uh, tens, tens imagina que vais ter uma emergência, assim, tipo, vais perder os dois motores, como é que dentro da cabine vocês se preparam e tal, como é que é o ambiente dentro da cabine, o que vocês... Fazem numa possível emergência? Uh, nós já temos checklists para tudo. Bom, tudo, não posso dizer tudo, porque há emergências que tu não, não tens como preparar. Uh, mas sempre há distribuição de tarefas, que é muito importante. Primeiro, identificar qual é o problema. Segundo, analisar o problema e saber qual é a melhor solução. Então, ali na cabine primeiro entre nós, a tripulação de cabine, do cockpit, do flight deck, uhum. conversa. Ana, primeiro identifica, analisa, depois escolhemos o, a, solu, a melhor solução. Quando escolhido, distribuímos tarefas. Okay. Tu vais fazer isto, eu vou fazer isto. Quando a situação está sob controle, informamos a cabine e informamos o que é que está a acontecer e qual é o plano de ação. Vamos divergir ou se acabamos de escolar, vamos voltar para o aeroporto de partida. Okay. Sim, então é só é, é mais ou menos isso. É, Chamam-se outros são decision making models que Sim, que está escrito lá, mais ou menos, como proceder. Mas é, é muito lógico. Uh, yeah, é, é que alguns passageiros ficam angustiados e ficam zangados porque, uh, ok, está acontecendo uma turbulência ou, de repente, pode até perceber que o avião desviou, está tá a voltar para Maputo e não tem nenhuma informação de, do, do Flytech. Então, é porque vocês estão ocupados em preparar Uh, o cockpit preparar o avião para qualquer possível emergência exatamente, exatamente. isso ah. exatamente e alguma vez já tiveste alguma emergência sim já tive do... de ter que voltar já tive várias <laughs> mas qual foi aquela que saíste do, do cockpit bem gelado assim a tremer e, sabe eu sei lá quando entro em modo piloto não há Ainda não, graças a Deus, ainda não tive uma experiência que me estremece mesmo, porque eu acredito que quando entras em pânico, a capacidade do cérebro funcionar uhum. é, com eficiência é reduzida. Então, não me deixo chegar lá. Tenho que focar para ter todas as ideias, tudo aquilo que eu leio nos manuais, tudo tem que vir. E eu tenho que aplicar a melhor solução. Então, já tive soluções, quer dizer, uh, emergências. Emergências de um pouco assim graves. E uma das emergências nem tivemos tempo de falar com ninguém. É aquilo descolou, aconteceu, voltar, aterrar. Mas o que aconteceu exatamente? Epá, essas coisas técnicas, infelizmente, <laughs> não podem sair para fora. Ok, tudo bem. Mas o mais importante é que estás aqui. É Porque fizeste muito hoje bem Vamos falar Tá, mas ok. <laughs> Agora, quando ouves assim na, na televisão, eu, eu eu curto muito até hoje e curtia bastante desde os meus 12, 13 anos aquele programa Meio Dade de Archeres. Ok. É, então, como é, qual é a tua reação hoje em dia, que já és comandante, quando ouves que aconteceu algum acidente ou um incidente, o que que passa na tua cabeça? Bom, é, é de querer. Um... Saber e colher algum aprendizado. Porque o que acontece, até no meio da aviação, é logo julgar. E logo, a maior parte das pessoas logo correm para... É, é, erro, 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 erro humano. humano erro piloto. Exatamente. <laughs> então... Há situações, por exemplo, aquele aquele incidente que aconteceu na Etiópia por causa por causa do avião Exato. era o um modelo do avião era um um módulo no avião que havia sido colocado e que não estava bem explícito no manual acharam que não é necessário porque estava automatizado mas a tripulação tinha que saber eu tenho que ter total controle da máquina, tenho que saber com o que é que estou a lidar. Então, eles não tinham como uh, resolver aquela situação porque não tinham toda a informação. É por isso que puseram aqueles aviões terra. Não é pode também. ser. Então, uh, se, se por exemplo eu tivesse julgado aos ah, pilotos, não havia de ter aprendido. Eu fui, eu, eu fui ler e fui ver que era um sistema que haviam colocado que não estava bem explícito nos manuais. Então, yeah, é a é minha primeira reação. Exatamente, porque às vezes fica a parecer que é mais fácil para a indústria, para as grandes empresas, culpar o piloto exato. do que culpar o fabricante do avião é mais caro culpar o fabricante do avião Muito do mais. que do que o piloto Exatamente. eu acompanhei de perto este caso o primeiro foi o avião da Lion Air exatamente. o 737 Max e depois quase quase um ano depois aconteceu isso com com a Ethiopian Airlines por causa do mesmo problema exatamente exato então que nas mesmas condições foi após a descolagem também com com Lion Air exatamente então yeah. Yeah, muito chato muito chato essas situações são muito chatas mesmo uh -huh. agora o que esteja a dizer está a ver a minha no no coisa chefes de comissário muitos passageiros têm medo de turbulência Medo. Eu já vi uma senhora pegar um terço Começar a rezar Outro abriu o compartimento de bagagem Levou a garrafa de whisky que tinha Começou a tomar por causa da turbulência Uau, né? okay. Então O que tem a explicar para os passageiros? Há necessidade de mesmo de ter medo de turbulência? Não há Há necessidade de seguir as instruções da, da, Das tripulantes Dos tripulantes de cabine ah, Perfeito Quando dizem Fique sentado, amar o cinto de segurança. Seguir. Quando dizem que não podemos servir chá, café neste momento, não podem. Qualquer coisa que dizem, há alguma razão por detrás. Basta seguirem isso, estão seguros. Porque a atmosfera não é estática. Do mesmo jeito que sai para fora, tem vento. Tem... Não, não conseguimos ver. E imaginem só. Um, lá em cima não há obstáculos para barar os ventos. Exato. São muito mais fortes. Encontras lá, às vezes, ventos de 100 km por hora. Às vezes encontras zonas de massas de ar, um aí para o outro lado. Um então, turbulência é uma coisa que sempre vai haver. E é normal, é, é a natureza, é a atmosfera a ser a atmosfera. Nós não temos controle sobre a turbulência. A solução que nós temos é de mudar de nível, ou para Sim. cima ou para baixo. Às vezes, essa solução nem é possível, porque tem um avião em cima ou tem um abaixo. Seguirmos muito abaixo, não é um nível ótimo para o avião operar. Sim, para a performance do avião. Exatamente. Então, não tem que ter medo do turbulência. é uma coisa bem natural. É tipo... Lomba. <laughs> ou, como, ou como se fossem uns buracos aí na estrada. E Exatamente, está... não queria dizer buraco, mas já que disseste. <laughs> oh my god. Yeah, não é necessidade de ter muita turbulência. Tá. Então, é, basicamente é só sempre afivelar o cinto. Exatamente. Sim. E ainda por cima, existem turbulências que vocês conseguem ver ali no radar. Existe outra que é mais perigosa ainda porque. Não aparece no radar a CAT, CLIA e Turbulência. Então, Exatamente. mesmo que o sinal de cinto de segurança seja apagado, se estás sentado, vale a pena colocar o cinto de segurança. Não custa nada, é de borro, uhum. né? <risos> <risos> Exatamente. Agora, como é que tu vês a, a evolução da aviação aqui em Moçambique? A aviação no geral. A aviação, sendo uma indústria uh, mundial, né? uhum. tudo tem que estar uniformizado. Um, eu vejo que a aviação em Moçambique está a avançar em alguns aspectos e em outros não. Um, por exemplo, temos aviões um pouco mais avançados, com tecnologias mais avançadas, um, mas. Aquela pista de Pemba é a mesma desde 1900, qualquer coisa. Exatamente. Né? Já o, o mesmo Boeing que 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 aterra... Bom, o mesmo avião que aterrava em 1900 e que hoje é Boeing e tem que ir aterrar lá. Exato. Isso aí cria um desgaste para o próprio avião e para a empresa a longo prazo. Ah, certo. Então e yeah, um, infelizmente alguns aspectos estão um bocado lentos que deviam ter mais atenção porque um, a aviação é como é como estrada quanto mais uh, avança quanto mais tem boas estradas tem boas pistas Sim. mais desenvolve o país mais desenvolve a economia etc então e yeah. ah, com certeza então era bom que, que todos os aeroportos tivessem ILS, aqueles instrumentos todos para ajudar a navegação, mas enfim, nem todos os aeroportos têm. Sim, até ILS, comprimento, ter uh, o, a categoria mais alta. Sim, áreas de escape sim. também. Exatamente, okay. coisas até básicas. É. a ver, sim. É. Acontece, as coisas vão melhorar um dia. Né? Ah, sim, é. ah, acredito que sim. sim estamos bem. <laughs> uh, agora, conta lá para nós assim, um momento que, que marcou, um momento brilhante que marcou na tua carreira. Bom, quando eu comecei na aviação, sempre o foco era chegar ao nível de comandante. Então, yeah, foi esse. Yeah, foi esse o momento. Aliás, quando eu comecei a voar, no geral, porque foi um desafio para sequer começar e fazer todo o curso por causa do custo, não por causa da vontade minha, né? nem por causa da capacidade minha. Então, quando eu já estava numa escola de aviação, aquilo já foi um, né, um ganho para mim. E depois já o marco de subir a escala de comandante. Ah, perfeito. E depois tens aí o título da primeira comandante é, mulher a se tornar, a primeira mulher a se tornar comandante em Moçambique. Uh -huh. <laughs> bónus. um, yeah, um bónus. Te deram algum, algum prémio, algum troféu, alguma coisa assim? Bom, um troféu não deram, mas foi, foi uma cerimónia. Bonita, em que o ministro, um antigo ministro de transportes, Sim. esteve, por pô, as barras. É, foi um evento já, bonito. Ah, que bom, que bom, que bom. Ai, vieste de longe. <risos> <risos> muito, muito, muito longe. longe. Imagina, nem imaginam as pessoas veem toda defartamento de pensam que acordei assim Sim. ou nasci assim hum, não pois é uma das perguntas que mais os internautas mais fazem eles dizem Edson como é que eu faço para ser piloto sendo que eu não tenho dinheiro para pagar que eu expliquei mais ou menos quanto é que é o preço hum. para fazer piloto privado para fazer piloto comercial então sempre pergunta como é que eu faço para ser piloto sendo que eu não tenho condições Tens alguma ideia, assim, que podes dar aos jovens, ao pessoal que, que quer ser piloto e está nessas condições? E já passaste por isso antes, né? Sim, eu já passei. Olha, para mim, primeiro, a pessoa tem que realmente querer ser piloto. Não imaginar que ser piloto é style, é uhum. usar aquele fardamento ficar bonito, é, é ganhar muito dinheiro, é... I games, amiga ainda, vamos chegar um dia. <laughs> uh, é querer, porque eu, no meu caso, eu determinei que eu vou ser piloto. Se me leva 5, 10, 20 anos. Não interessa. Não interessa. Os meus pais disseram que não tinham condições? Não tinham. Mas eu, quando terminei a escola, até fiquei um ano sem trabalhar. Depois disso, eles disseram: não, tens que fazer qualquer coisa. Comecei um curso, mas depois parei. Eu decidi, eu prefiro trabalhar, guardar dinheiro. Exatamente. E olha, com, com décima segunda, você trabalha onde? Ganhas quanto dinheiro? É. Então, mesmo assim, eu estava determinada. E quando tu sabes, te determinas numa coisa, levantam-se muitas pessoas para te ajudar. É verdade, é verdade. Porque vê a, a tua inspiração. Então, eu, naquele, quando eu comecei a trabalhar, trabalhei e guardava aquele pouco que eu podia. De repente apareceu esta pessoa, ah vou te ajudar com 10 mil, Sim. ah vou te ajudar com 20. Eu juntei aquilo, fui fazendo o curso, fiz parte uh, do PPA, tinha tive um dinheiro para fazer umas horas, nem né? eram todas de Sim. PPA da primeira licença, né? Então fiz, depois ok, de novo voltar, juntar fazer fiz pouco pouco até que quando vi para Moçambique um, tive a oportunidade de ter essa bolsa mas ah, perfeito mas porque já tinha feito alguma coisa já vi viram né que já, essa pessoa tem alguma coisa mas se não tivesse conseguido a bolsa eu teria continuado naquele processo então o preço total, não devemos focar mais nisso. Deve focar no, no querer ser piloto e arranjar a solução. E não reclamar. Porque, epá, quando mais tempo reclamas, menos é tempo gasto. Podias Exatamente. estar a fazer alguma coisa construtiva, mesmo que ganhes 15 mil meticais, guarda esses 5 que podes. Exatamente. Para de ter noitadas. Uhum. <laughs> Investe no teu futuro. E faça o que tu queres, faça o curso e veste o teu negócio, qualquer coisa. É, yeah, Com certeza. Hum. pessoas dizem que quer é ser piloto, mas ele está com iPhone 13, está com o 13, oh. tá com a Mark X, está a arrendar <laughs> um apartamento de 50 mil. Epa, então há que reduzir é que os tu... custos para poder fazer o sonho de fato acontecer. Exatamente. Assim. E ser de piloto não é, não é só vestir o um uniforme bonito e estar a passear com a mala no aeroporto um lado para o outro. É é muita responsabilidade, é, é outra é. coisa. Assim, é necessário mesmo querer ser piloto. Sim. E há alguns que é, sempre me perguntam quanto é que o piloto recebe, quanto é que o piloto recebe. isso uh -huh. aí. Eu até tento, vezes, <laughs> eu tento, tento não responder, né? Uh -huh. Sim, porque eu acho que não fica bem tu querer fazer o curso de piloto ou querer ser piloto por causa do Exatamente. do dinheiro assim. Isso já mostra que a pessoa não está. Não vai muito pelo amor ou paixão. Uh, ou que está a focar-se na, na parte errada. Uma Exato. das duas coisas. Yeah. Pois se ficares preocupado somente no dinheiro, pode vir até dar mal. Tá muito bem? mal. Sim. A tua vita aqui, talvez lá fora. Yeah. <laughs> se for agora, em merito, catar, enfim. Lá talvez yeah. podem pagar bem. Mas aqui é mais... Não é. Não é como, como lá fora, né? Yeah. Mas enfim, o importante é realizar o sonho. Exato. É, é cumprir aquilo que é o seu objetivo, né? Exato. Ok. Uh, tu és piloto há mais então. ou menos 13 anos, né? E 13, não. Um, desde a formação? Sim, desde a formação. Ah, ok. Ok. Então, a formação foi desde 2000 Concretamente. Em 2011 é que eu comecei a, a voar. Sim. Sim. Então, agora é 2022, né? Então, Sim. já há 11 anos ah, uns também. Anos, já. Sim, 12 yeah. anos. Quais são as empresas que já trabalhaste? Da aviação? Hum. Comercial? Eu sou LMX. LMX. Ok, Está bem, está Agora, uh, muita gente tem medo de, de aviões com motor a turbo né? <laughs> é, acham que é menos seguro, enfim, uhum. tem uma série de teorias em relação a esses aviões. Uhum. Preferem sempre voar num avião a jato. Né? Uhum. Qual é a tua opinião ou o que tu tens a dizer uh, a essas pessoas elas, por causa de, desse tipo de aeronave? Uh, bom, os primeiros aviões sempre foram deles. De a tecnologia foi avançando, né? Que fez o uh, motor a jato. O motor a jato é só tudo arrumado lá dentro e escondido. Mas Exato. também tem aquelas páginas ali que vem, hein? Só um está, está visto, o outro não está, né? Exato. Sim. Mas, hum, sabe, é um pouco complicado falar disso, porque se o motor está na sua integridade, os hélices estão todos completos. Não há nada que se preocupar. Hum, é, se o avião está a ir para o ar é porque é seguro então já yeah, não tem nada a ver talvez se a pessoa de ser que é, é preferência do, do da pessoa do passageiro Sim. mas em termos de segurança são muito até digo há alguns turbulências que são muito seguros Sim, e tem tecnologia muito avançada do que certos aviões já jato. Sim, sim, certos aviões já já até a tecnologia é muito mais. Tem mais analógicos, tem mais relógios. Okay. Sim, o Q400, por exemplo, aquele uh, foi o ensaio de um avião maior. Então é Glass Cockpit. Yeah. Sim, tem tecnologia de primeira. Então não tem nada a ver. Tem que uh, pensar mais. A, na capacidade do avião, na tecnologia e não. Yeah, hélice, jato. Yeah. E também acredito que tem a ver com a operação de, de cada avião para certos aeroportos. Há certos aeroportos que convém Exatamente. ir um avião a jato, há certos aeroportos que convém ir um avião Exatamente. com motor a hélice, né? Exatamente. É, é por aí. Exatamente. Tocaste num ponto muito importante porque. Um, há certos... Levar um jato para um, um aeroporto crítico uh, pode ter mais uh, ter mais um, riscos. Exato. Sim, porque o jato pode precisar mais pista. Um avião maior a ter uma pista pequena, cheio, todo carregado, é mais crítico que um a -lice. aqueles a eles precisam menos pista, sim. são feitos para essas operações mais difíceis, podem até aterrar na relva, no, no na areia, na pista terra, sim, sim. Exatamente, são muito mais robustos e uh, têm mais capacidade em termos disso. Já tu já quer pista lisa? Né? Já é mais fofinho, não? Né? <laughs> então, é. Bom, há um, há um amigo piloto, ele é um sul-africano, acho que ele estava a gozar comigo. Ele disse que aprendem isso na, na escola, aquele vou speech ali. <laughs> Vocês treinaram mesmo na escola para poder acalmar aquela voz? É para acalmar os passageiros? Como é que é? Ah, aquela. <laughs> sim, sim, tem que ir com temperança, tem que falar uh, com. com... Epá! Com confiança e, e de modo a paci todo mundo, a, a dar a informação de uma forma que as pessoas percebam que esta pessoa sabe o que está a fazer e para elas relaxarem. Então, não, não, não é exatamente escola, mas nos cursos já falam um pouco sobre isso. A urgência, vocês têm que acalmar mesmo que tudo esteja é um pânico lá é. frente mas tens que manter a compostura e falar bem calmo e tranquilizar os passageiros exatamente. exatamente, porque tu nunca sabes o que um passageiro pode fazer ah, a reação de um pode ser levantar queres fazer não sei o que enquanto precisamos que todos mantenham-se calmos e sentados e controlados então, é yeah. okay, tu és comandante e qual é a tua a tua principal tarefa qual é a tua função como comandante? O Comandante do, do avião é é, é representante da, da empresa. Ok. É a pessoa que tem, é a autoridade máxima dentro do avião, que que tem responsabilidade e também a autoridade sobre os tripulantes, passageiros, tudo a aeronave, Sim. tudo que vai a bordo é a pessoa que responde. Esta é a definição, posso dizer, da aviação civil no no geral. E esta responsabilidade e autoridade está protegida pela lei da aviação civil a nível internacional. Okay. Então, um comandante tem que, uh, bom, toma decisões no, na operação normal uma operações de emergência também. Toma decisões e depois tem que responder. Por isso, muitas vezes, quando coisas acontecem, quando boa coisa acontece, palmas para o comandante. Quando má coisa acontece, o comandante também é Sim, que leva a cortar volta, Sim, exatamente. Então, yeah, é esta a função do comandante. Agora, e se o Presidente da República está a bordo, ou o Papa está a bordo, <laughs> não é ele que manda, que manda é a Comandante. Exatamente. Ah, perfeito. <laughs> e vocês, não vão assistir? O... <laughs> o chefe vai assistir aqui. Não, pode, pode assistir, não, não tem problema, mas se está a bordo, quem toma as decisões já a bordo é o Exatamente. Comandante. Exatamente, não, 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 não há dúvidas sim, quanto o, a isso. Porque o Comandante quer, quer o bem para todos os passageiros, né é? Assim. sim. É por aí, não é por maldade ou porque quer é mostrar autoridade, não. É, não, é, é eu, pela segurança. A pessoa, eu é que tento da, da operação, do, do avião. Então, é, é por aí. Agora, qual é a importância do, do simulador de voo Já deste uma volta lá na Popotinho? Acredito que já, já. Sim, já. Sim, isso aí, sem, sem falta já. <laughs> já tais, tens não sei quantas horas de simulador, de certeza lá no. O simulador do IRT 145 na África sim, Sul. O que vocês fazem lá e qual é a importância do, do simulador? Bom, lá fazemos o é chamado Recurrent Training. Okay. Que é, é para é treino de recorrência. É para nos manter num certo standard, num certo nível. O piloto não é aquele que faz o curso, depois arruma os manuais, os livros. É que nós temos que estar sempre a num alto nível de, de operação nós como pessoas de de por exemplo lá fazemos operação normal para ver se cumprimos com os procedimentos normais como deve ser okay. Aquilo que está escrito prescrito nos livros uh, tem que um dos livros é standard operational procedures que é o sop sop yes. sim Aquilo lá fazemos isso para ver se não estamos a meter nossas coisas, nossas operações na nossa cabeça. Temos que cumprir com aquilo e também fazemos uh, treino de emergência. Porque no avião uh, há muita coisa que não podemos fazer. Okay. Então lá simulamos falhas do motor, até dos dois motores: Sim. Uh, fogo, fogo na cabine, fogo no porão. Fogo no cockpit, fumaça, uh, despressurização, muita coisa, muitas situações. Então, uh, simula-se isto e as soluções. Como é que devemos proceder para resolver essas emergências e aterrar em segurança? Ah, perfeito. Então, isso com certeza não, uh, o simulador te prepara para todas as situações da vida real. Exatamente. É. E por acaso uma vez. Eu fui para o Simulador, fizemos um treino e dois dias depois estava cá em Moçambique a operar e a mesma emergência surgiu. Aquilo foi um clique, rapidamente resolvemos e a operação continuou. Foi moleza. Foi moleza, exatamente. <laughs> é para nos afiar. Tem que ser, tem que ser. Saiu uma notícia uh, há um acho que há um mês. Alguma coisa assim, há três semanas, que dois pilotos da Etiópia uhum. estavam a dormir. É. Eu vou... Eles estavam a passar, ou quase a passar, o aeroporto destino, ainda estavam na altitude okay. de cruzeiro. Né? Okay. Como é que vocês gerem o sono? <laughs> Bom, isso aí não deve acontecer. Um... Isso depende. Nós, eu até então tenho feito operações. É... De short to medium range. Ok. De, yeah. um, então, não tenho feito voos longo curso. Ok. Nesses casos, é, eles têm turnos, né? Tem aqueles pilotos que descolam, uh -huh. depois voam até um certo ponto, depois trocam. E outros vão descansar entre os outros pilotos em cruzeiro. Depois os outros voltam para aterrar. Mas... Ah, nesse caso aí, eu acho que ah, se calhar não gerência dos próprios pilotos de descanso. É Por isso eu falei antes que eu certifico-me sempre de descansar. Quando tem um voo muito cedo, eu tenho que descansar cedo, porque para evitar essas situações. Exatamente. Mas dentro do cockpit, por exemplo, num voo, é proibido os tripulantes. Claro, não sei se os, do, os dois, claro, não podem dormir. Né? Não, acho não, que não. Um de deles. Nenhum. Sim, sim, pode, pode descansar. Depende do de procedimento de cada empresa. Ah, ok. Tudo sim. Bem. Há empresas que dizem, ok. Estipulam mesmo eh, nos manuais. Sim. sim. Na nossa empresa, por causa da operação, não temos essa parte. É, porque também, não é necessário. Também são voos, o máximo, duas sim, horas, horas, horas assim, Exatamente. Sim. Então não, não há necessidade. Exatamente. Ah, com certeza, com certeza. Agora, se teu filho, teu bebê, ele quisesse ser piloto, ias lhe apoiar? Eu, já, eu tentei um amigo, ele já disse que nunca ia apoiar o filho para ser piloto, porque ele ia passar a maior parte do tempo longe da família, é. longe de casa, longe dos amigos, ia perder aniversários, festas, enfim, que ia sugerir para o filho uma outra profissão qualquer, menos essa de piloto. Hum. Agora, se o teu filho decidisse ser piloto, o que ia? É? Posso perguntar a teu amigo é piloto ou é comandante? Ah, ok. Sim. <laughs> Bom, eu eu acredito sempre em, em pessoas seguirem os sonhos deles. Exato. Então, o meu filho, o que eu ia fazer é apresentar os factos, sim, apresentar dizer que a realidade é esta. Agora, tu, como pessoa, tens que saber e ver se é isso que queres. Porque não é só olhar para um aspecto da tua vida, de carreira. Tens aspecto homem, né? Sim. Vais querer constituir família, vais ser pai, esposo, não sei o quê. Então, tens que ver o que é que... Qual é a prioridade disso. Se é muito importante você estar presente a... Uh, como pai, como esposo, como pai, isto da aviação pode, em algum momento, criar um, um desafio. Exato. Sim. Então eu posso simplesmente apresentar os factos. Não vou lhe privar. Sim. Se ele mesmo com isso decidir que quer ser pronto. É com ele. Sim. É pode a apoiar. A opção de piloto tem os seus prós e os seus contras. Né? Exatamente. Sim. Tem. Nem Sempre é tudo cinco estrelas, né? não é? Tudo as mil maravilhas. Sim, não é? Pois é. O que tu faz nos teus tempos livres? Hum, muita coisa. Eu gosto, eu gosto muito de praia, gosto muito de natureza, gosto de ler, gosto de praticar exercício físico. Não só, oh. por exemplo, a canoagem, aquilo de. Sim, gosto de fazer, gosto fazer atividades físicas, não só para. tipo, ginásio, não sei o quê. Até agora, nestes últimos tempos para cá, Sim. prefiro mais atividade física com recriação. Sim. Tipo, algo que vou desfrutar, né? Exato. Até tentei aquele kitesurfing ali, mas. Não faço. Yeah, mas. Yeah, eu gosto. Yeah, gosto de estar com a família, gosto de viajar, né? Já imaginava. viajar <laughs> <laughs> gosto. Viajar yeah. contém como é obrigação. Bom, eu, eu sempre quando estou no trabalho, eu não, não digo que vou viajar, vou trabalhar. Uhum. <laughs> yeah. okay. tá. Agora, já estamos chegando aqui ao fim da nossa do nosso bate-papo, né? Uhum. O que tens a dizer aí para o pessoal? Tem muita gente que se inspira em ti, como a Nanta admira, eu também me inspiro em ti. Oh, o que tens a dizer aí para os teus fãs que querem ser pilotos por tua causa, por seguir os teus passos? O que tens a dizer para todos eles? Uau! Hum, wow. uh, tenho a dizer que primeiro tem que saber realmente que queres ser piloto, porque é uma profissão muito bonita muito, para mim é uma grande enorme satisfação mas tens que saber que há coisas que já não, não, não vais fazer para ser um profissional como deve ser, há coisas que tem que abdicar então é, é entrar com os dois pés dar tudo se decidires que OK mesmo com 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 tudo isto, mesmo com a dificuldade, mesmo com, com os pro, com os contras, eu quero ser piloto, entra com tudo, vá com tudo. Há um tempo que eu não tinha vida social na formação, eu tinha que ler, estudar, ler, estudar, minha vida era só isso. Mas entrei com os dois pés, entreguei tudo. E por isso é, eu acho que é isso uma das chaves de um avanço mais consistente e rápido na carreira. Então é dedicar-se e saber que eu sou piloto tenho um outro lifestyle, tenho outra vida e entrar não estou a dizer para dedicar de tua vida social, mas há um tempo que vai ter que mesmo investir, pior no início tem que investir porque eu vejo que agora eu investi muito no início e agora é, é um pouco mais leve porque há coisas do início que não, eu não, não preciso repetir quando você não faz bem no início há coisas que tens que voltar a lembrar tens que não quando tu caminhas bem como deve ser o caminho para frente é, é consistente então vão em frente é é um é uma, é uma aviação é uma coisa ou pilotagem é incomparável, é uma coisa eu digo, é uma coisa divina e é um privilégio porque não é fácil chegar lá, mas acredite, apostem e deem tudo de vocês e vão chegar com certeza. Muito obrigado, Comandante Admira. Essas palavras são muito, muito inspiradoras. Eu aqui já estava mesmo a viajar. <laughs> que bom. Pois é, chegamos ao fim da nossa entrevista, do nosso bate-papo. Uhum. Algumas considerações? Obrigada, Edson, pelo convite. É sempre bom falar da aviação. Para mim, está no meu sangue, é. no meu coração. E de uma forma muito assim, descontraída. Pois é. Para as pessoas saberem que não é, não é coisa do fora deste mundo. Exatamente. É uma coisa possível alcançável só com certas práticas aplicadas e seguindo certos caminhos, é possível então obrigada e a todos vocês uh, espero que vão uh, continuar na luta para ser pilotos e vamos ser uma grande família da aviação Pois é, chegamos já ao fim deste episódio uh, com uma convidada muito especial a primeira comandante da a primeira mulher comandante em Moçambique, né? a entrevista foi muito boa, muito obrigado comandante Admira pelo seu tempo, pela sua presença e pelas sábias palavras que deste aqui para o nosso público, a todos vocês que não são inscritos aqui no canal, por favor vamos se inscrever, ativar o sino de notificações, deixar o like e lá nos comentários deixa o que achou deste episódio e também siga-nos nas nossas redes sociais no Facebook e Instagram eu chamo-me Edson Vilanculos muito obrigado a todos e até à próxima